que tem aí para entrar? Ô Lucas, você já vota? Tenta tirar o título até o mês que vem. Tu não vota também não, André? Mas você não vota em prefeito de São Paulo, você vota na sua cidade aí, né? Mas quem que aí ganhou na sua cidade? Mas Mas ele é boa o quê? sorte, Direita, soldado. esquerda? Ah, então o que ganhou é direita? A vereadora nem sei quem ganhou também. Ah, é um modo lá de 500 mil hora? Vamos catar o casarão e já era. Que nem naquela partida lá, velho, que a gente arrasou os caras. Menos um. Começamos bem. O quê? Tá em cima?
Nossa, o jogo bugando, mano. Eu pegando arma e eu não tô te revivendo. Tive que meter 12 também, mano, senão... Soldado inimigo chegando. Esse cara só tomando no cu pra mim. O BO6 vai resolver tudo, se Deus quiser. Eu só sei que quem pisar aqui tá fudido. Colhe aqui, mano, é pra segurar aqui. Tá jogando bem aqui dentro. Ainda tem que guiar você, não controlar. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Tem coisa boa chegando nessa entrega do suprimento. Vem, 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 vem. O cara vai vir, o cara vai vir. Muito bem. Chegou a entrega de suprimentos. Eu marquei pra você. Hostil localizado. Ataque aéreo de... Aí, o cara tá aqui em cima? A Helena tá no telhado? Não sobe não. Chegando na área. Boa. Deixa eu subir lá. Levei o que você fez pro coração. Soldado inimigo. Boa. Chegando. Cara, esse cara não cansa, mané. A meta do cara é me matar, velho. Porque o cara já veio, sei lá, 10 vezes e as 10 ele tomou taca. Thank you.
Pô, chega aqui, gente. Ô, oh, vem cá, ô, Lucas. Me tornei um cara de valor. É da hora todo mundo ficar aqui, velho. Boa. Vamos ficar por aqui, porque tá vindo muita gente aqui, velho. Nossa, não morreu, velho. Em cima? Desce aí, Inson. Socorro, gente. Comigo. Porra, isso que é freguesinho, filho. Inimigo chegando na AO. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Por que você foi subir em cima, hein, ô bosta? Desce aí. Cadê o cara? Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Você também fica em cima, exposto. Soldado inimigo chegando. Nossa, mano. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Também não. Eu tô usando só pra ter como combater, né? Não tenho a Riveter, então. Inimigo chegando na AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Finaliza, porra. Cadê? Você me irritou de um jeito. Pô, esse Covid aí. É. Até os outros desistiram. Como é que ganha essa partida, velho? Entrega de suprimentos na área. Ó, cara. Eles mobilizaram um guardião. Eu só sei que eu tô marcado pro mapa inteiro. Vocês podem voltar aqui, por favor?
Vocês estão com quantas. Vocês estão tanta, com tantas carinhas de fogo? Eu tô com 3. Seu colega saiu da AO. Seu tempo de remobilização diminuiu agora. Se pegar 5, dá pra terminar? Aí é. Eles estão mandando ver. Tem coisa boa chegando nessa entrega de suprimentos. Entrega de suprimentos marcada. Hostil localizado. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Cadê o cara? Ó, freguês! Freguês, freguês na casa, casa, casa! Acho. Caralho, mas como que alguém consegue ser tão freguês na vida, velho? Marquei pra você. Ah, mas foi você que matou? Porra desses mercenários do caralho. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Porra. O cara apanha, hein? Cê é maluco. Masoquista, mano. Inimigo chegando na AO. Tá ligado aquelas gurias que faz gangbang? 50 malucos ao mesmo tempo? Então, é. Esse guri aí, ele é fã dessas coisas, velho. Fica aqui comigo, cara. Eu quero pegar 5 caveiras pra ver o que acontece, velho. Não sei.
Vamos descer, eu e tu, eu e tu, eu e tu. Tá bom, marquei a entrega de suprimento, soldado. Que é isso aí? Não, essa máscara aqui. Soldado inimigo chegado. Tem cara em cima. Não dá pra subir, velho. Tentar pegar 5 caveiras, velho. Não morra. Eu vou. Já matei ele. Olho no céu. Fica de olho no céu. É, só queria ativar meus 5 caveiras. Lance avançado, inimigo no ar. Tem alguém mirando aqui, velho. Tem reforço chegando na área. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Inimigo chegando na AO. O outro tá lá no casarão, vamos lá. Kindler, eu e tu, eu e tu. Não. Morri, socorro. Ah, velho, eu ia pegar 5 caveiras, mano. Você vai ter outra chance. Vai valer a pena. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Sinto inimigo. O freguês! Você vai remobilizar mais rápido.
O casarão tá cheio, socorro! Soldado inimigo chegando. Caralho! Hit kill? Qual das? Lockwood. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Remobilizando. Vai se vingar. Pelo amor de Deus. O que é isso aqui? Terceira pessoa? Manda um vantiado online. Por que que aqui é terceira pessoa? Acho que eu freguei isso. Esse maluco. Eu acho que ele deve ter 3 kills contra 30 da gente. Contra ele. Minhas 17 kills, 10 foram ele, velho. Ele não me matou nenhuma vez. Entrega de suprimento chegando. Pega ou largar? Oh, aqui é a entrega de suprimento, soldado. Soldado inimigo chegando. Óbvio. Ataque aéreo inimigo perto de você. Adoro ver o suporte aéreo da minha estrela. Essa blindagem te deixa espetacular. Fui cair lá longe só pra matar um cara que tava dando mole. Acabei morrendo. Eu acho que tem alguém de olho. Você tá de volta. Vai lá quebrar tudo. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Cuidado, tô fiando aqui. Ataque de morteiro aliado em ação. Soldado inimigo chegando. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom
É um freguês clássico? Deixa eu finalizar, pô. Ai, me revive aqui. Moleque, esse maluco com a cara de minotauro. Cara, eu acho que esse aqui é o maior freguês que eu tenho na história do Call of Duty, velho. Eu matei ele 35 vezes e ele não me matou eu nenhuma. Eu vou pegar nuclear em cima desse maluco, velho. O André batendo PTSD. Um tiro, velho. Que ridículo, velho. Que ridículo, mano. Que nojo, nojo. Eu acho que tem alguém. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Você tá voltando pra luta. Aproveita a chance. Eu queria meu freguês, mano. É o Covid-19. Cara, o Covid tá apanhando com 12. Imagina assim. Aqui o Covid, aqui, ó. 40-0. Eu acho que esse cara já tomou nuclear em cima de mim, André. Boas lembranças? Eu quero Covid-19, eu quero. Pateta! Como é que eu morro? Salva eu. Não, eu quero freguês. O cara que morreu 40 vezes e não me matou nenhuma. Cadê o freguês? Putz, o cara não morreu. Morri pro freguês. Pô, eu dei um tiro com a 12 do cara lá e não matou. Se eu tivesse com a outra 12, eu matava esse cara de novo. Porra. Tem reforços chegando na área. Ah, eu tô com vontade de botar no áudio do jogo só pra zoar esse cara. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu.
se matou. Vou comer ele, vou comer ele, vou comer ele. Come, come, come. Come o cu, come o cu. Vamos pro áudio do jogo e ficar no lobby? Ah, vem, eu vou, bora. Pula. Tem reforço chegando na área. Soldado inimigo chegando. Acabou chegando nessa entrega de suprimentos. Área. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Muito bem. Hora da vingança. Você vai remobilizar. Oh, gente. Vamos lá. Isso, caralho, grita não, putinha, grita não, vagabundo. Chora não, chora não, desce aqui que vai mamar de novo, chora não, vai, putinha. 50-0 contra tu, teu otário do caralho. Da puta, usando 12 de baitola, mané. Não vira homem não, ô porra. Viadinho do caralho. Cai aqui de novo, porque não chora não, porque cai aqui de novo vai tomar outro ataque, ô vagabundo. Come o cu, estupra, isso, ó aí, otário, fudido do caralho, aprende, filha da puta, aprende, vira homem agora, piranha. Isso, não desliga o áudio não, liga o áudio aí, piranha, filha da puta. Vai aprender a ser homem aqui, caralho. Toma no seu cu aí, otário. Morreu 50 vezes, mané. Usando esse 12 aí de baitola. Morre não. Grita não. Estupa. Aí, ó. Te bag. Pode levantar. Levanta aí que eu quero ver. Filho da puta. Vai, trouxa. Vai usar essa 12 pra mim, o seu arrombado. Judas. Postão. Tem que ser petista. Ó, os caras foram pra cá do jogo e me deixaram aqui. Bando de safado, ó. Ah, tem que comer cu de viado, mané. Tem que comer cu de viado. Tem que mandar se fuder. Vai aprender a virar homem aqui agora nessa porra. Aí, a putinha aqui. Grita não. Meu Deus. Freguesia, freguês. Dá t-bag. Pode dar t-bag. Pronto. Ó, a putinha aqui, ó. Pode matar, mata. Pronto, come o cu desse filho da puta. O chat de proximidade pra fuder os caras é muito bom, mano. O cara ficou puta que quitou aquele outro lá de 12 automática. Virou homem essa porra, se fuder. O que tá com a Lockwood de 680? O Lockwood, é. Já quitou, já, se pá. Ou ele foi pro outro canto do mapa. Aquele chifrudo.
Aquele dali, certeza que a mulher traiu. Certeza que a mulher traiu ele com o padre, ele enfiou a baguete no cu. Ah, pelo amor de Deus, é ele. Eu vi só parado, mano. Eita, porra. Porra, mas eu humilhei o cara. Você vai ter outra chance, mas vale a pena. Entrega de suprimento chegando. É pegar ou largar? Chegou a entrega de suprimento. Eu vou pisar nesses postes aí mais 10 minutos aí, depois eu vou pisar. Grita não! Ô meu peru. Não grita não! Quietinho, quietinho. Nem mexe a cabeça, vai. Oh, fica sem pica aí, ô viado. Virou mulher. Aê, mano. Já é o cara aqui, tá, mano. Quer dizer, eu vou mandar aqui. Pera aí. Olha o que tem aqui, ó. Calma lá, meu nobre. Segura essa porra aí. Não. Esse Covid aí, ele é amiguinho, Léo. Né? Ele ajuda nós a farmar kill, velho. Vou até ter tempo de desculpa, Covid. Só redatar, desculpa, Covid. Ele puto, cara, desculpa o Covid. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Olha ele voltando. Tem como não, velho. Mano, esse bicho não sei qual que passa na cabeça de meu filho, é bufar todas as doces do jogo. Ah, mano, os caras, eu tô falando, mano, nem a Activision tá aguentando mais o próprio jogo dele, tá ligado? Oh, mas é da hora jogar na hora do jogo, tá? O outro maluco desistiu na hora, mano. Os caras já tá. Aí já se vai, já se vai, sim. Os caras já tá pegando fazer. Eita, tá lagando. Caiu a partida. Alô? Seu companheiro tá de volta na luta. Volta. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Soldado inimigo chegando. Só pra mim que tava lagando? Cara, eu virei aqui o Batata em uma partida, no sentido de ir pro áudio de proximidade, moleque, naquele modo de uma hora. Então imagina, eu fiz o cara... Cara, eu acho que eu nunca vi um cara ser tão puta de alguém quanto esse cara foi na minha vida. Tipo assim, cara, coisa de sobrenatural, tipo amarrar os pés do cara no teto e... tá ligado, mano? Foi coisa de louco isso aqui. E aí o meu jogo do nada começou a só lagar, e eu não consegui fazer mais nada. Tipo, a partida inteira começou a lagar e pronto. Só que eu consegui ainda continuar usar o áudio do canal de jogo aqui. Tá ligado? Eu puxei outra partida e eu tava conseguindo conversar com os caras.
Opa, opa. Eu vou jantar aqui.